crianças! Hoje é quarta-feira, dia 17 de junho de 2020 e hoje nós vamos falar sobre as fogueiras das festas juninas. Vocês sabiam que a fogueira é um conjunto de materiais que arde em chama, seja individualmente com uma lenha ou em dois componentes, como a madeira e o papel, que pode promover aquecimento, cozinhar alimentos, afastar animais selvagens, mosquito, práticas rituais religiosas e festas de divertimento. Aqui nós temos a foto de uma fogueira de verdade. Olhem só as madeiras, os troncos de árvore e as chamas. Crianças, saibam que é completamente proibido, é crime fazer fogueiras em áreas ambientais, tá bom? E agora a professora vai ensinar vocês a fazer uma fogueira, mas não de verdade, em desenho. Vamos lá? Para nosso desenho, atividade, vamos precisar de uma folha em branco, giz, para quem não tiver o lápis de cor, pode ser com giz ou com os lápis de cor. Só que eu preciso de tons terras, ó, amarelo, laranja, marrom, vermelho, tá? E o que vocês vão começar? Vocês vão pegar essa folha, pôr a mãozinha e vão desenhar contornando a mãozinha de vocês. Os 3, tá? Um de lado, um embaixo e mais um de lado. Certo? Quem tiver esses palitinhos de fósforo, pode estar colando 3 também, fica muito legal. E agora vamos pintar? E assim ficou minha fogueira. E a de vocês? Mandem foto para a professora por presença na atividade de hoje, ok? Beijos, até amanhã!